Salve, salve galera. Boa tarde, bom dia, boa noite. Não sei o que vocês vão estar vendo esse vídeo. Mas hoje vamos subir a serra no Truck Europa 3. E bora que bora. Vamos lá. Tem um caminhãozinho com interna dentro. Vai tia, né? Bem realista. Fraca aí, macho. Pé de marcha, mas troca de marcha também perde a força. Foi mal aí, galera. Qualquer coisa, eu nunca gravei na vida, é a primeira vez que eu gravo com voz. Desculpa aí qualquer coisa. Só não vou fazer essa viagem inteira porque é meia hora por viagem. É muito grande. Eu vou fazer essa segunda série e talvez um pouquinho mais. Vai aqui para abastecer, mas se não tem combustível, não vai.
pagar e agora vamos. Pera aí. Deixa eu ligar outra coisa aqui comigo. Não tô indo pra opção. Da hora, né? Dá pra. Luz. E bora que bora de novo então. Bora. Foi mal aí, tive de jogo sem querer. Vai ficar muito alto. Isso tá bom. Ah, vamos que vamos. Devagarinho vamos embora. Desculpa aí a minha voz, é uma coisa aí. Como disse antes, eu nunca gravei antes. Primeira vez que eu gravo com voz. Sempre gravo sem voz. Só com a imagem mesmo. Ih, perdi a força. É. Espero que vocês gostem do conteúdo.
Esse vídeo vai ter mais ou menos uma meia hora. Quero ver se eu gravo. Já estamos sendo console. No jogo agora. Tá dando certo já, fotocrita. Colisão, vamos embora. Não, isso a minha voz tá meio baixa também. Eu levanto meio baixo. Agora que vou começar a gravar um vídeo pra postar mais vídeos diferentes também. Eu acho que uma coisa que eu e depois talvez o Fortnite. Ou trago Fortnite primeiro, não sei. Daí depois vamos ver. Os detalhes as maçãs que se mexe. Quarta. Subindo de quarta. Acabou a serra. Agora descida aí, agora vambora. Acabou a serrinha.
Pelo menos até BR lá. Até completar um mês. Mais de 20. Então, 16 minutos agora de live. E vídeo que é live. Live. Mas esse vídeo aí já tem 16 minutos. Vamos gravar até uma meia horinha, tá bom. Pra não ficar muito grande também. Já tá meio grande. Escureceu. Ô porra, desvia, mar. Um saco. Deixei o caminhão morrer. Mas também se puder deixar o like e compartilhar aí, eu agradeço. Vai todo mundo deixando o like aí, se puder, pra fortalecer. Mas só preciso aqui. Da hora. Gostei muito. Tem um bug, outros. Mas não sei o que é possível. Já tem que esconder, não começa o dia. Agora no posto vamos dormir. Ali na frente tá ali a alfândega ali. Vamos dormir na alfândega.
Bateu. Bateu. Dá uma resinha aí. Esse é um dos bugs aí, os caras parando do nada. Mas só quando tá em pedágio. Geralmente é em pedágio. Mas aqui começou a dar um bug também. Não chega no celular. Mas bora que bora. Caraca, eu tô na dormindo. Bora na outra lá. Bora no outro estacionamento. Aqui é o meu caminhãozinho. Mostrar. Topzera, né? Essa é a carga que nós tá levando. E agora vamos embora então. E eu fazer essa viagem inteira aí gravando, mas não tem como, é muito grande essa viagem. Meia hora por viagem, mas falta uma cara, né? Pra não chegar. E já vai dar meia hora de vídeo. Mas na outra eu termino essa viagem. Arrastando no chão. Ô porra. Caramba. Vai dar mais 5 minutinhos. Qual será que tem como fazer essa viagem inteira? Mas vamos ver quanto tempo vai dar. Que ainda falta um pouquinho. Qualquer coisa eu trago essa viagem completa.
falo também, os caras ficam freando de nada e parando na estrada, no meio do caminho. Só que é só de vez em quando, não é direto. Eu dei quase meia hora de vídeo. Eu só não trago live porque não tem como. Tem poucos inscritos, não tem como trazer live. Então vai ser só um vídeo por enquanto, quem sabe, algum dia eu trago uma live. Vai ser só pra frente aí, né? Mas quem sabe. Eu vi quanto é que tá de quanto é que nessa viagem. Nossa, ainda tá grande, tem bastante. Ainda tá longe. Uma cara ainda. É, mas é isso aí. O próximo vídeo vai ser Fortnite ou Call of Duty. Gostão dos dois. Meia hora já de vídeo. Falando aos pouquinhos, esqueci que terminar essa viagem. E aí vamos encerrar. Mas hoje ou amanhã, por aí, até hoje mesmo, quero ver se tiver Fortnite. Ou Fortnite, não sei. Ô caramba, já tem a ré. Marcha manual. Gosto de jogar no automático. E aí, desculpa aí a voz, alguma coisa aí, que como eu falei antes, eu nunca gravei um vídeo, primeira vez, eu gravo um vídeo falando.
Mas é isso aí, vambora. Vamos que vamos. E eu não tô falando muito não, porque, sei lá, tô mentindo. Eu meio... Ah, mas deixa pra hoje. Ah, aqui vamos passar por cima. Deixa eu ver como é que tá, se não... É, tá, não falta mais muito não. Vamos ver. Eu trabalhei até o final. Eu tô precisando menos de uma hora de live de jogo. Nossa, não tão grandão assim. Já tá grandão. Vamos lá, vamos nessa. Vamos ver se levou.
estamos chegando já. Vamos terminar essa viagem aí. Acho que a próxima saída é a nossa. E essa saída é a nossa. Estamos chegando. Eu acho que você não tem cuidado. Não tem não. Chegamos na cidade. Chegamos. Ô porcaria. Errei a marcha de novo. Engatarrei. Ih, tá bom.
Vamos estacionar esse caminhão. Essa galera de rei. Tentar. Ih, bati. Ah, tô dizendo. Agora foi. Nossa, se não. Aí. Mas então. É isso aí, galera. Valeu aí. Se alguém puder deixar o like aí, eu agradeço. Valeu. É nóis. Fui.